Eu não vou nem ler, né? Porque não tem... Certa vez um demônio salvou o mundo humano da destruição. Esse demônio tornou-se lendário, mas com o tempo seu nome se perdeu nos anais da história. Agora o mundo enfrenta uma nova ameaça. Será o homem a determinar o resultado dessa batalha? Um demônio? Ou talvez. Talvez o quê? 16 de maio, 8 e 6. Prólogo. Ok. Como se cresci e cresceu durante de manhã, dando luzente maçã. Aqui. Deixa o Elon Musk ali. Que porra é essa, mano? Olha o Morgan Freeman lá no fundo. 16 de maio, 8 e 6, ok. We've known each other a long time. You never had this much trouble. You gonna make it through this, Dante? Eu nunca vou falar desse cara, velho. Doing wasting my time here. He's got this. Schnell perdeu o braço. You should not underestimate this demon. After all, it was he who took your right arm. What the fuck, you? And gained a great deal of power from it. I'm leaving. I suggest you do not fall behind. Surfando na poeira, velho. Ok, V. You're an interesting guy, but you're right. I've got a score to settle with that son of a bitch. O cara tirou meu braço direito, mano. E aí, Gota, boa tarde, mano. Maldita, arrancou meu braço de guerra. Mentira, eu sou canhoto. Continua sendo ok. A gente vai de maneta. Ainda tem o negócio de carregar a espada. Dante. Pulo com chute ao pular pressionar na parede. Tá, e beleza. Inseto demoníaco, empusa. Lindo. Selos. Quando uma barreira bloqueia seu caminho, significa que haverá uma batalha. Derrote todos os inimigos para destruir a barreira e continuar. Tá. Sem abraço não, né, velho? Sem um braço. Dismal. Sangue demoníaco cristalizado, orbe vermelho. Uma pedra mágica permite de sangue demoníaco cristalizado. Troque-as por novas armas e talentos ou use para reviver. O que eu ia precisar reviver? Eu nunca morro nesse jogo. Travar alvo, RB, beleza, estou fazendo isso. Você pode travar o alvo, inimigos, o atual, com RB, o marcador de alta me indica quanta vitalidade o alvo ainda tem. E aí, Fitch, boa tarde. Pressione RB analógico, você pode trocar os alvos, ok. Minha câmera tá no máximo que dá pra colocar pra cima, mas eu acho que vai ficar na frente do estilo. Se bem que só aparece a letra, então. I trust you. O jogo tá bonito, velho.
A princípio eu tava estranhando, mas tá bonito. Mal aéreo, Green Impusa. Famoso suporte das moscas. Arremesso, pressione RB e L para trás Y. Tá. Tem vários golpes especiais entre os ataques normais. Exemplo, arremesso, RB, L e S para trás. Para jogar o inimigo para cima, segure Y para segui-lo no ar. Colorir, segure X para carregar seu tiro e dou solte X para disparar uma bala muito poderosa. Humans helping each other out? That's what we're coming to. Sim, o Nero perdeu o braço pro demônio que a gente tá caçando aqui, pelo que ele falou. Hey, that you took off. Do you not understand? We cannot hope to do this without you. That's all right, superstar. Go on with your bad stuff. Go ahead. We got this. Brabo. Tô muito incomodado, minha câmera tá na frente da letra aqui do estilo, velho. Calma aí. Eu acho que vou deixar do outro lado mesmo. Tipo aqui no meio, vai tapar um pouco do tutorial, mas o tutorial vocês não precisam ver, né, velho? É mais legal ver o estilo no lado direito ali. Se vier que tá tapando alguma coisa importante, eu tiro. É pra descer aqui? E aí, Luiz, boa tarde. O Dante tá tomando uma coça do cara, né, velho? E o cara só tá parado. E a Lady aí? A Trish também apanhou. Caralho, velho, o que tá acontecendo? Like this won't be a total waste of time after all. Hey, jackass! Didn't your mother ever teach you it's not nice to steal? Devolve meu braço, rapaz. I'm bagging this bitch. Vroom, vroom. Oh, calma aí, bicho. Isso, não vou. Caraca, o cara é brabo, velho. Estamos no tutorial mesmo? Sem combo, sem nada, pra matar esse cara aqui? Eu vou perder, óbvio. Não é pra ganhar essa luta aqui. Não é pra eu ganhar essa luta, nem fudendo, velho. Impossível, cara. Não precisa falar não, Ifrit, não fala. Se você já viu o jogo, velho, ó. Não fala, deixa eu descobrir. Sauron aí tá brabo, velho.
This is a bad move! I can still fight! You go! You're just dead weight! Back up! Come on! Adeus, Dante! We must leave here! He's far stronger than we ever could have imagined! Mas todo rei é o rei demônio, né, velho? O mundo era o rei demônio. Esparta, quase o rei demônio também. Caralho, o cara quebrou a rebelião, mano. Ah, não, velho. Imperdoável. O cara quebrou a rebelião, velho. Faz tempo que eu não vejo o Dante perder uma luta, hein? Caralho. What happened to Dante? Where's Dante? He's buying time, but it doesn't look good. Eita fé. O povo tá querendo assistir o que aí, né, velho? Dante lost. Forget it. There's nothing we can do. We must go. O que esse povo quer assistir nesse negócio aí, mano? É, lógico que viram, velho. Tô vendo demônio faz tempo já, né? Pode ser outra cidade, mas... não é possível que até agora ninguém sabe que existe demônio nesse universo, velho. Foi uma bosta. De junho, 5:20, Nero. A força do reino demoníaco Urizen superou todas as expectativas. Dante ficou em desvantagem. É, eu que não queria ler a história mesmo, né, o Loading. Obrigado, viu, por me dar essa oportunidade de ler a história. Agradeço bastante. Agradeço. Nico. Um mês depois. E Maggie, boa tarde. Same crap, different day. So, tell me. Tell you what? Tell you what? How's it feel rescuing the guy that killed your father? Hey, I'm glad we're getting personal. Well, he abandoned my mother and I and left us for dead. So I feel nothing. Well, he's not exactly going up for Father of the Year award now, is he? His research wasn't half bad. Came in handy. Mildly thankful for that. Eu aí. Eu aí com fumantes. Segura periquita, ok. Excelente legenda. Hey, you have to hit every single bump in the road. Gonna ruin my crew. Nico, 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 Nico.
Mas esse sangue não ia sair nem fudendo com esse para-brisa aí. Pei! Esses bichos com cabeça de saco, velho. Que porra é essa, mano? O vício é foda. Nem com a van tombando para de fumar, velho. Deu certo. Deu, eu não sei como deu certo, mas deu certo. Pilota uma mina aí. Músicas originais são sempre boas. Eu odeio quando pega uma música de cultura pop e põe numa mídia aleatória pra tentar chamar mais atenção. Música original é sempre melhor pra mim. Dá mais imersão. Caraca, DKM, velho. Tinha um escritório mó foda, agora tem essa porra dessa van aí, mano. Porra. Pô, achei que tava jogando Devil May Cry, velho. Vim pro Call of Duty agora, velho. Que porra é essa, mano? 15 de junho, 5-2. What's happening? What's going on? You look like you need a hug. E João, boa tarde. Better get lost. Hey, who are you? Hey, you're gonna get yourself killed! Don't crap yourself. He likes to kill demon things. He likes to kill demons. You hear what I said? You dumb one-eyed son of a bitch! You're gonna die! Cheer up, crew cut. You taking notes? Pô, acho que tava jogando Devil May Cry, mas agora tô jogando Cyberpunk, velho. Eu nem vou ler porque... Devil Breaker, pressione B. Pressione B para executar o ataque especial do seu Devil Breaker. Sofrendo danos ao executar esse ataque, destruirá seu atual Devil Breaker. Era da ruína. Segure B e depois solte. Carregue um ataque e tornará mais poderoso, mas também quebrará o Devil Breaker equipado. Okay. Tenho 3. Crazy! Out of the way! Eu não consegui fazer isso. Demons around. That's why I built him that well-functioning arm to kick demon ass. Cara, não consegue nem fechar a boca.
Aí fechou. Hey, Psycho! What's the merchandise? Hey, stop bitching and take cover. Saudades do meu braço da Mecry 4. Saudades. Puxada com o cabo, RB e B é o que tem que ter que fazer. Puxa inimigos travados no alvo, inimigos pesados não podem ser puxados, mas você pode puxar a si mesmo para perto deles, ok? Pressionando LB pode mover o seu Devil Breaker à força para causar uma explosão, mas pode ser usado para escapar de situações perigosas e também para evitar danos. Tô pegando fogo, bicho! Nem sabia que isso era possível nesse universo, pegar fogo. Coletando Devil Breakers, toque em um Devil Breaker. Aproxime-se de qualquer Devil Breaker que encontrar pelo caminho para pegar e armar-se automaticamente. Não é possível recolher novos braços se seu pente já estiver cheio. Recolher novos braços. Overture. Sai daqui, Cthulhu! Orbe de recuperação de vitalidade, orbe verde. Cara, esse orbe verde tá bizarríssimo. Uma pedra mágica verde fluido demoníaco cristalizado. Pegue uma e recupere um pouco de vitalidade. Quem fez essas legendas é do próprio jogo. Necrófago cheio de sangue. Red Impulsa. Redo Impulsa. YOLO. Você tem orbes, rapaz, me dê os orbes. Eu achei bizarro nesse jogo, que tem a versão deluxe dele, não peguei ela. Porque tipo, mano, vem com, sei lá, 1 milhão de orbes pra, de graça pra você. Você nem precisa jogar o bagulho, você já tem todas as melhorias. Ufa, vai tomar no cu, velho, não vou pegar esse bolo. E o resto era só skin. Skin de arma, skin de sei o quê. Até agora não consegui destruir meu braço. Eu entrei todas as DLC lá e era tudo skin, mano. Umas armas WTF, mas também que eu não tenho interesse em pegar. Meditação sanguínea, Olifote Roots. Vrum vrum. Tá, mas deixa eu subir um pouco a câmera, porque acho que tá ficando na frente do nome dos bichos, velho. Tutorial foda, não faz, não precisa ver. Importante ver o estilo. Tá, eu já sei encher a parada, mas... Esquivar, RB, LS horizontalmente. Pô, a esquiva tá bem melhor, velho. Não vou mentir. Opa, calma lá, calma lá. Yeah.
Who's up next? Pretty sturdy. Some spots on his own. Olha lá. É, eu vi o braço do Mega Man. Mano, por que eu vou querer o braço do Mega Man, tá ligado? Eu sei que é da Capcom e tal, mas... Por que eu vou querer o braço do Mega Man no bagulho, velho? Jogando Devil May Cry, velho. Hey, tough guy. That'll keep him, but not for long. What do you mean? Soldier Boy said City's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here, but everywhere. Yamato did this. Flashback? Yo, maravilha, flashback. 30 de abril, 5:45 a 2 meses. Quando eu ainda tinha meu braço. Why do I feel like your pet mechanic? Don't get used to it. Nico, I showed you those order docs. So you still owe me, remember? Be right there. Yeah, Kiri. Hey, why don't you go ahead? I'm gonna finish up here. I'll try to save you some. Not. Acho meu braço tá apagadinho. You need something? What is it? You hungry? Well, you're in luck, pal, cause food's ready and Kitty A always makes too much. Nada, já falou, abandonou a Kitty, velho. Todo aquele trabalho pra nada. Got a pair of those upstairs. You see something you like? What the hell? You a demon? Nossa, velho, mas foi só. Caraca, cirurgião master, velho. Cirurgião master. I'm taking this back. É o Virgil. Não preciso nem. Mano, não preciso nem jogar o jogo. É o Virgil. Os caras já me deram plot nos primeiros 5 minutos, velho. Caralho, bicho. Pô, guarda a emoção, Capcom. Calma, segura a emoção, velho. Não sei a história inteira não, eu nunca joguei esse. Nunca vi ninguém jogando também. Mas ali claramente é o Virgil. O único cara que estaria interessado em pegar Yamato de volta assim e que tá fudido pra voltar do mundo do inferno é o Virgil. Ele voltou, na verdade, ele volta no Devil May Cry 1, né? Ele luta pro Mundus, só que aí ele perde. Não dá spoiler não. Se der spoiler eu vou dar timeout.